bom dia. São 10 horas em Manaus. Eu sou Gabriela Moreno e o Boletim Tempo desta quarta-feira já está no ar. Completou um mês da greve dos professores do Estado e hoje acontece mais um dia de manifestação. Quem conta pra gente ao vivo é o repórter Alex Costa. Bom dia, Alex. Nada de um acordo com o governo? Bom dia, Gabriela. Bom dia a todos. Pois é, 30º dia de greve, um mês completos, e nós estamos agora acompanhando mais uma reunião dos professores com categorias. Nesse momento, os professores da ASPROM e do SINTEAN estão reunidos aqui na sala da presidência da Assembleia Legislativa, conversando com o presidente da Assembleia, Josué Neto, pedindo a intervenção desse parlamentar e de toda a casa para não aceitação do projeto de lei que vai ser encaminhado pelo governo do Estado com uma proposta de reajuste de 4,73%. O pedido dessa categoria, dos professores, é que haja uma espera, que eles apresentem uma nova contraproposta e que possa haver uma reunião junto com o governo do Estado, com a Secretaria de Educação, para reajustar uma nova contraproposta que seja boa para os dois lados, não apenas para o governo, mas também para a categoria. Essas imagens que você está vendo, você está acompanhando a porta fechada, sala fechada nesse momento, e aqui toda a imprensa aguardando para vermos o resultado final dessa reunião. As tratativas acontecem a portas fechadas. Agora há pouco nós acompanhamos uma das assembleias da ASPROM, realizada em um auditório aqui mesmo, na Assembleia Legislativa, onde eles definiram algumas pautas muito parecidas com as que foram acordadas ontem mesmo pelo SINTEAN. A proposta é de que haja um reajuste um pouco maior do que o 4,73%, mas eles já começam a se inclinar para uma aceitação de uma proposta um pouco mais justa, que seja e que atenda também aos anseios do próprio governo do Estado. Lembrando que a proposta inicial feita pela categoria era de 15%, então já houve aí um avanço, né? A categoria já começa a ver com outros olhos a iniciativa do governo do Estado. A expectativa nossa aqui é que daqui a pouquinho eles possam sair, mostrar o que foi definido nessa reunião e o que pode ser levado de contraproposta para o governador do Estado, que até agora ainda não enviou o projeto de lei de 4,73% aqui para a Assembleia. As categorias, tanto a ASPROM quanto o SINTEAN, não querem que essa proposta seja lida nem votada em plenário. Primeiro, que haja uma nova negociação e que essa contraproposta possa ser lida e só assim haja uma nova definição e a aceitação por parte do Parlamento. Toda essa negociação está sendo mediada pelos parlamentares e nós estamos aguardando esse término da reunião para trazer detalhes aqui ao longo da nossa programação. Volto com você, Gabi. Para ver se hoje definem alguma coisa, né? Obrigada, Alex. Olha só, a justiça determinou em caráter de urgência a proibição da paralisação dos médicos e estipulou multas diárias no valor de R$ 200 mil. A repórter Meixa Piama traz os detalhes. Pois é, foi isso mesmo. Foi o juiz de direito da segunda vara da Fazenda Pública, Leonei Figliolo Arraquian, que concedeu na noite desta terça-feira a tutela de urgência em caráter antecedente, determinando a proibição pelo Instituto de Cirurgia do Estado do Amazonas, o ICEA, de paralisar os serviços de saúde nas unidades da rede estadual. Na ação, o juiz estipula multa diária de R$ 200 mil até o limite de 20 dias de multa, a ser arcada de forma solidária pelo ICEA. E os plantonistas faltantes, mantendo as unidades de saúde em plena atividade para o atendimento regular da população. E mais, essa decisão em caráter de urgência define também, além da multa, a detenção de 15 dias a 6 meses. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, May. Ainda falando de greve, professores, alunos, técnicos e da Universidade Federal do Amazonas estão em greve desde as 7 horas da manhã. Um ato que acontece em todo o Brasil nesta quarta-feira. O grupo está distribuindo panfletos e conscientizando a população nas proximidades da UFAM. O ato é contra os cortes na educação anunciados pelo presidente Jair Bolsonaro. A mobilização acontece em todo o Brasil nesta quarta-feira. Os municípios Parintins, Benjamin Constant, Coari, Itacoatiara e Humaitá também aderiram à greve. Em Manaus, o segundo ato vai ser uma caminhada pela educação pública, que sairá da Praça da Saudade às 15 horas da tarde.
A Assembleia Legislativa do Amazonas prestou contas dos primeiros 100 dias de mandato da 19ª legislatura. O plenário, os deputados falaram sobre os trabalhos realizados na capital e no interior do estado. Os 24 parlamentares prestaram contas em uma reunião aberta no plenário da casa. Cada deputado teve direito de utilizar a tribuna e falar sobre o trabalho realizado nos 100 primeiros dias de mandato. O resultado do trabalho realizado nos últimos 100 dias foi apresentado em uma reunião aberta à imprensa. Todos os parlamentares participaram desse momento. Eles fizeram um apanhado geral de todo o desempenho nos últimos 3 meses. Álvaro Campelo fez menção das ações de cidadania em municípios do interior. Nesses 100 dias, nós já viajamos mais de 10 municípios, conversando com a população, discutindo as demandas e procurando a resolução de problemas. Maiara Pinheiro falou do trabalho realizado pela Comissão de Saúde, a qual ela preside. Algumas matérias do governo do estado, e que a gente colocou em regime de urgência e que tramitou de forma mais rápida. Mas a gente não pode fazer isso com todo e qualquer projeto. Eu acho que todos eles têm que ser estudados pelas comissões responsáveis. O presidente da Assembleia Legislativa, Josué Neto, recebeu a imprensa em coletiva. Ele falou que a pluralidade da casa favorece o diálogo entre os parlamentares e que é importante para a produção de conteúdos intelectuais maduros e para o favorecimento da população. Então a casa tem dado esses exemplos, né, de união, de saber governar para todos, de saber administrar uma casa dando todas as ferramentas para que o colega possa exercer seu melhor mandato. A briga está lá fora. Quando chega aqui, a gente sempre tenta transformar isso em paz. E é isso que eu acho que eu estou feliz por conta dessa contribuição. Ele também comentou sobre a ausência de um líder do governo na Assembleia há 2 meses, desde que o deputado Carlinhos Bessa deixou o cargo. O executivo segue sem representante na casa. Nós precisamos de um líder do governo na casa, isso é fato, né? Nesse momento, cada um de nós aqui estamos nos desdobrando para fazer um pouco essa interlocução com a educação, né? Quando, na verdade, o líder deveria fazer esse papel. São 10 horas e 8 minutos. No próximo bloco, você vai ver que o município de Silves, no interior do Amazonas, comemora a boa safra de café. É daqui a pouco.